bem-vindos ao canal. Eu sou a Sulaima. E eu sou a Suilária. Bom, gente, hoje estamos aqui com mais outro vídeo. E para esse vídeo estamos com Rico versus Pobre, Dia das Crianças. Já vai deixando seu like se você gosta desse tipo de vídeo. Também não se esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sino das notificações para receber todos os vídeos novos legais como esse. Bom, gente, deixa sugestão de vídeo aqui nos comentários para estar gravando vídeos novos de vez em quando. Ah, gente, não esquece também de estar se inscrevendo no canal dela, que é Suilária Top Dance. O link do canal dela vai estar aqui na descrição. Você desce aqui embaixo e vai na descrição e você apertando o link já vai pro canal dela. E aí você aproveita, se inscreve lá, deixa o like e ativa o sininho das notificações, né? Então, gente, esse vídeo tá bem legal. Deixem de enrolação e solta a vinheta! Ai, que dia é hoje? Hoje é o Dia das Crianças. Não sei. Agora eu só preciso de um café da manhã. Bora, menina, acorda. Já tá bom de dormir. Vai ser com minutinhos. Nada de minuto, bora. Bora. Hoje não tem aula. Não quero saber. Oi, amiga, mulher. Que dia é hoje? Claro que eu sei, né? Dia das Crianças. Pois é, amiga. Eu não sei o que eu vou querer pro Dia das Crianças. O que tu vai querer? Ah, uma viagem pra Disney de novo. Ah, não. Viagem pra Disney já tá abusando, né? Eu não sei não, mulher. Eu acho que... Eu não sei o que eu vou pedir. Meu pai não tá nem aqui na cidade. Ele tá fora. Então eu vou pedir alguma coisa pra ele. Quando eu escolher, amiga, eu te ligo, tá bom? Tchau, beijos. Como é que tá? Amiga? Alô? Alô? Amiga? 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 Ela tá escutando. Agora o sinal ficou bom, mulher. Quê? Sei não, mulher. Que dia é? Vai, não tô sabendo disso não. Mulher, o que tá querendo no Dia das Crianças? Sapato! Minha Nossa Senhora! Eu quero iPhone 7. Meu pai quer comprar iPhone 7, o novo. O novo, verdadeiro. De 1.500. É rico. É sim. Porra, é. Sapato nem presta. Tá bom. Tchau. Pai chegou. Pai chegou, mulher. Tchau, posso falar agora não pro pai bica. Tá. Pai bica, tá. Tchau. Tá bom. Rodolfo! Chegou essa linda surpresa para a senhora. Ai, o que será? Será que é o presente do papai? Obrigado, Rodolfo. Pode sair. Com licença. Uau, é grande. O que pode ser? Bem embalado. Bem bonito. Agora vamos abrir. Eu adorei! Um monstro tão fofo!
mais um pra minha coleção. Mas esse vai ficar aqui na minha cama. Ai, agora eu vou descansar. Filha, dia das crianças, não esqueci, ó. Presente! Parece uma caixa de chocolate. Ou melhor, Um tablet. ou melhor ainda, Um iPhone 7. Formado. Como é que abre essa poxa? Oh, o que há? É 2 iPhone 7! Olha, dá pra perceber! Claro, né? Ah, tem que ver. E agora como que fazer aqui? Tá duro. Seguir. Parece uma caixa de chocolate. Parece. Agora vamos ver qual é essa caixa de chocolate que eu vou amar. E eu não vou dividir para os meus 15 irmãos. Os meus 15 irmãos não dividem nada comigo. Ah, não olhei, deve ser um negócio. Esse é iPhone 7. É meu iPhone 7! Meu iPhone 7! Ai, vou me lembrar agora, né? Ai, meu iPhone 7! Meu iPhone 7. Meu Deus do céu! O árvore tá duro. Calma, não quebrou. Eu esperava tanto, foi isso. Lucas Louco. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando o seu like. Se você é novo aqui, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho das notificações para receber tudo de primeira mão. E também bota sugestões aqui embaixo qualquer vídeo que vocês quiserem que nós façamos. Bom, gente, também se inscreve lá no canal da minha irmã, que é a Suliara Top Dance, que vai estar aqui na descrição o link do canal dela. Bom, gente, pra esse vídeo eu vou estar deixando a meta de 20 likes. Se vocês quiserem que a gente faça Rico vs Pobre parte 2, é só você bater a meta de 20 likes e botar aqui nos comentários de que tipo de Rico vs Pobre vocês querem que a gente faça. Por exemplo, Rico vs Pobre na praia, Rico vs Pobre em casa, Rico vs Pobre na rua, em qualquer lugar. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham muito gostado. E até o próximo vídeo.